A primeira casa que iremos ver situa-se na Península de Troia, numa urbanização de gosto excessivamente orgânico, com ruas serpenteantes, acabando em passos redondos, através da ondulação do terreno, que outrora foi um pinhal. É que José Vieira eh, desenhou a sua casa em completa ruptura com, com os exemplos já existentes. No fundo, paredes brancas, telhados de quatro águas, com telha-luzas branquiçada, muros baixos, um vago sabor eh, tarde ao português suave. Eh, de duvidosa raiz local, era, era, eram os exemplos que ele tinha à volta. Esta segunda casa situa-se em Melides, numa zona da aldeia já bastante característica, num terreno sem grande história, quase suburbano. A habilidade dos arquitetos José Mateus e Nuno Mateus consistiu em construírem uma imagem forte, um alçado forte de relação com a aldeia. Uh, e depois voltarem à vivência da casa para dentro para um pátio onde com grande domesticidade uh, o fogo se organiza a manutenção de dois sobreiros que já existiam no terreno permite também dar à casa um, uma idade que ela não tem e uma relação clássica e segura com o solo um jogo de comentários cruzados Desta casa Quando foi para a aprovação em sessão da, da Câmara local, levava um parecer negativo do técnico da Câmara, dizendo que não era aceitável construir esta casa porque não correspondia à arquitetura de Alcanena. O que era obviamente um falso argumento, porque Alcanena, como todas as vilas que têm uma história, tem todas as, todas as arquiteturas, todos os períodos históricos. E o que é divertido é que, apesar dessa proposta para reprovar o projeto, o proprietário foi à sessão pública, interveio na sessão pública e quase que exigiu que ela fosse aprovada, porque achava que ela tinha muita qualidade e, além disso, ele gostava muito dela. O fator determinante de, para a opção de fazer esta casa desta maneira foi uh, a geografia do terreno. Portanto, era um terreno desenhado, praticamente todo desenhado, com linhas de vinha e tinha uma pequena elevação que sobrepunha. Uh, e depois confrontando-se com enquadramentos uh, geográficos completamente diferentes. Portanto, o contra-luz da serra e a, a paisagem ondulante imitando a Toscana com os ciprestes. Portanto, a opção inicial foi fazer a casa em cima da colina e depois, pela complexidade do programa, não se pode dizer que era uma casa pequena, não queria fazer e transferir de uma maneira bastante forte, então diluí a casa em vez de fazer uma construção, fiz três. Como a área não era suficiente, reequacionar a casa, mas mantendo-lhe essa imagem ou essa ideia de casa que coroava este este promontório. Por isso, construímos uma casa sobre a casa, de certa maneira refazendo o, o próprio, a própria noção de volume. Metemos uma grande parede que a enquadrava sobre a estrada, desenhamos uma corete que era necessário para ligar tecnicamente todos os pisos. Construímos uma grande estrutura que envolvia a casa e que nos permitia trabalhar de cima para baixo escavando.